Neste vídeo, nós queremos tentar perceber qual destes números decimais é maior ou, eventualmente, até podem ser iguais. Bem, se quiserem, parem o vídeo neste momento e pensem um pouco sobre isto. Muito bem, uma das formas de resolver o problema é representar estes dois números geometricamente. Para isso, nós temos aqui dois quadrados. Reparem que estes dois quadrados são exatamente iguais e eles representam a unidade representam um todo. Então, aqui temos 0,17 ou seja, 17 centésimos. Foi por isso que nós dividimos este quadrado aqui em 100 partes iguais, em 100 quadradinhos mais pequenos. Reparem que aqui temos 10 linhas e 10 colunas. 10 vezes 10 dá 100. Temos aqui 100 quadradinhos. Então, aqui temos 17 centésimas. Isso quer dizer que este número representa 17 destes quadradinhos mais pequenos, porque cada um destes quadradinhos é uma centésima de todo o quadrado grande. Cada uma destas partes é uma centésima deste quadrado grande. Então, vamos Vamos sombrear 17 destes quadradinhos. Temos 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Aqui já temos 10 centésimas. Reparem que 10 centésimas é a mesma coisa que uma décima. Portanto, aqui já temos uma décima. Depois temos 10 centésimas, 11, 12. 13, 14, 15, 16, 17. Aqui temos 17 centésimas. 0,17 representa esta quantidade, esta fração aqui da unidade. 17 centésimas é a mesma coisa que 17 sobre 100. Então, temos aqui 17 centésimas. Agora vamos ver como representar 0,2. Então, 0,2 é a mesma coisa que 2 décimos, é a mesma coisa que 2 a dividir por 10. Então, nós pegamos aqui na unidade e dividimos la em 10 partes iguais. Temos aqui 10 barras todas iguais. Como nós temos aqui duas décimas, nós vamos pintar duas destas partes. Temos aqui uma décima, duas décimas. 0,2 representa esta parte aqui, esta parte sombreada da unidade, esta fração da unidade. Então, agora, para percebermos qual destes números aqui é maior, nós podemos tentar perceber em qual das situações é que nós sombreámos uma maior parte deste quadrado, que foi claramente aqui nesta situação. Aqui nesta situação, nós sublinhamos duas barras destas completas. Reparem que uma barra destas representa um décimo e aqui esta barra também representa um décimo. Aqui sombreámos duas barras completas. Aqui só sombreámos esta barra e uma parte desta. Portanto, 0,2 é maior do que 0,17. E isto faz sentido, porque 0,2 é a mesma coisa, reparem, é a mesma coisa que 0,20. Duas décimas é a mesma coisa que 20 centésimas. E aqui temos 17 centésimas. Portanto, aqui temos 17 centésimas, aqui temos 20 centésimas, aqui temos mais centésimas. Este número aqui é maior. Nós, para termos 20 centésimas, ainda tínhamos de sombrear também este, este e este, para obter as 20 centésimas. Portanto. 0,20 ou 0,2 é maior do que 0,17. E por isso nós vamos representar isto aqui com um sinal. Vamos dizer que 0,17 é menor do que 0,2. E reparem que esta abertura está sempre virada para o número maior. Portanto, 0,17 é menor do que 0,2. Portanto, esta é uma das formas de ver qual destes números é maior, representando isto geometricamente. Mas há outra forma, que talvez até seja mais simples, que é olhar aqui para estes algarismos. Reparem que aqui nós temos zero unidades, aqui também temos zero unidades, portanto isto ainda não chega para comparar estes dois números. Mas quando olhamos aqui para a casa das décimas, percebemos que temos aqui uma décima, enquanto que aqui temos duas décimas, o que quer dizer imediatamente que este número aqui é maior. Não vale a pena sequer olhar aqui para este Podia ser a 0,1789, não sei. Mas a partir do momento em que na casa das décimas aqui temos um 1, e aqui temos um 2, imediatamente nós sabemos que este número aqui é menor do que este. Ou seja, este aqui é maior. Este aqui é maior. 0,2 é maior do que 0,17. Então, em geral, se nós quisermos saber qual dos números é maior, o que nós temos de fazer é olhar para os algarismos que estão nas casas correspondentes. E se eles forem iguais, ir andando para a direita até ver um que é diferente. Quando encontrarmos um que é diferente, aquele que tem um valor mais baixo nessa casa decimal vai ser o número mais pequeno. E, portanto, essa é uma das formas de ver qual dos números é que é maior. Outra forma é pensar geometricamente, como nós fizemos aqui. Espero que tenham gostado deste exemplo.